Se as pessoas não fossem tão falsas, um mundo assim tão perigoso, e o tempo não fosse curto, e a vida não morresse nunca, se os amigos fossem verdadeiros, e as palavras não doessem tanto, e as ideias que você tem encontrassem as minhas ideias. E o tempo não fosse curto, e
mentiras fossem verdadeiras e os planos dessem certo. Se Plutão fosse um planeta,